Pessoal, vou deixar um videozinho aqui no YouTube. A gente anda aí botando mais pequenos vídeos aí no Instagram, quem quiser acompanhar lá. Vou deixar esse aqui um pouquinho maior, deixar no YouTube. C5, um C3 1.5, tá? Flex 2015. A gente tá fazendo um serviço aqui na embreagem, tá? Já retiramos a caixa aqui, já retirei a caixa. Tá ali, tô aguardando peças, tá? Sempre friso bastante para os clientes, né? Revisão preventiva, tá? Essa caixa aqui moeu o rolamento da embreagem, tá? Olha aqui, ó. Moeu que chegou a derreter no tubo guia do rolamento, ó, os pedaços do rolamento. Isso aqui não foi de um dia para o outro que começou a fazer barulho esse rolamento. Isso aqui já vem há dias fazendo barulho e o cliente foi andando até o carro parar, né? Então a gente sempre recomenda. Começou a fazer um barulho estranho, vai até o mecânico pelo menos para ele te dizer o que é, quanto grave é, tá? Aqui não precisou gastar com guincho porque ainda conseguiu vir andando aí em rotação baixa, mas fazendo uma barulheira no rolamento, conseguiu vir andando. Mas se fosse num domingo, sempre friso isso, se fosse num domingo, né, ou à noite, ia ter que pagar um guincho, ia ter que gastar aí com uns 200, 300 reais de guincho para levar, sabe para onde? Para qualquer oficina mais próxima, para qualquer oficina que te atenda naquele horário, para abrir as portas e pelo menos largar o carro ali para no dia seguinte mexer no teu carro, tá? E se ninguém atender, tem que levar para tua casa, depois no outro dia seguinte pagar outro guincho para levar para a oficina, aí se vai aí 400, 500 reais de guincho. Então fica, eu gosto sempre de frisar isso para os meus clientes, a manutenção preventiva sempre é a melhor opção, tá? Estamos esperando ali as peças da embreagem, tá? E já aproveitar, expliquei isso para ele, ele topou também a trocar a correia dentada. A correia dentada já passou dos 70 mil quilômetros ali indicados em manual, né, para troca, e ela tá muito seca, muito empoeirada, tá? Isso aqui já devia ter sido trocado. Deixa eu desligar o ventilador, senão ficar ruim, acho que o áudio aqui. Devia ter sido trocado lá pelos seus 50 mil quilômetros aí, tá? Já tá fazendo hora extra essa correia aí, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui como tá prestes a estourar, olha só. Seca, os dentes prestes a ficar banguela. Olha aqui, ó. Pronta para arrebentar, olha aí, ó. Marcado já aqui um pedaço já rasgada. Então, a gente já pegou já um kitzinho aqui da Gates. Tá? Vamos aplicar o kitzinho da Gates, correia dentada, esperando o kit de embreagem Sachs ali para vir. Vamos fazer uma limpeza agora aqui, todo o sistema aqui da correia. Eu queria deixar a dica aqui para vocês, tá? Até agora um rapaz ali me chamou no WhatsApp perguntando qual dente que ficava, né, o sincronismo lá de um Renault lá e tal, de um vídeo aí do YouTube. Aí, como esse carro aqui tá o câmbio fora, tá? Eu marquei ali bem certinho, dá no 20º dente do sincronismo ali, tá? Pino no comando aqui, pino aqui no comando. Coloquei uma chavezinha aqui pra vocês verem. Sincronizei ele, ó. Sincronizei ele aqui, ó, tá? Vou ter uma chavezinha, uma Torx mesmo, redonda. Sincroniza ele aqui. Dá bem certinho no 20º dente, ó. A partir da falha, dá no 20º dente de rotação, sensor de rotação. Vamos fazer, chegou o kit de embreagem ali. Kitzinho de embreagem, tubo guia novo aqui também. Solicitei o tubo guia porque olha o que aconteceu com o rolamento aí, ó. Ele derreteu no tubo guia aqui, ó. Derreteu. Tá? Então isso não é de agora. O cliente sempre diz, começou a fazer um barulho, há 2 meses atrás, foi andando até parar. Vamos fazer a limpeza ali, a montagem. O que a gente já tem aqui? Correia de sincronismo novinha, Gates, tensor novo, tudo lavadinho aqui, ó, tudo top, tudo lavadinho, ainda tá dando uma secada ainda. A embreagem nova já tá no lugar. A embreagem nova tá no lugar, centralizada. Agora aqui, ó, a gente vai aplicar o tubo guia
tubo guia novo, né? Uma dica aí que eu faço aqui, tá pegando uma luminosidade grande aqui agora. Coloca uma fita isolante aqui, não sei se dá pra perceber, agora deu, tá? Coloca uma fita isolante aqui no eixo piloto aqui, tá? E passa uma graxinha bem de leve ou uma vaselina, pode ser uma vaselina, pra te colocar o tubo guia aqui, ó, tá? E não ter perigo de mastigar ali o retentorzinho, tá? Aquele retentorzinho ali que tem no tubo guia, tá? Um retentorzinho aqui, ó, tá? Em todas as embreagens eu faço isso. Nessa aqui ela entra bem até que folgada, tá? E tem outras embreagens que ela entra bem rente aqui, roçando nos dentes aqui do eixo piloto. Então toma esse cuidado aí, tá? Montando aqui. E tá aqui o rolamento novo, ó. Olha a diferença aqui, é o rolamento, né? Para aquele que sobrou lá. O resto que sobrou lá, os restos mortais. Vamos aplicando aí. Tá aqui então, pessoal, ó. Agora ficou prontinho, tá? C3, aquela garibadinha nele, aquela limpezinha básica, tá? Tiramos toda aquela poeira de cima. Correia dentada nova, então. E ó, o carro tá sereninho, tá? Correia dentada nova, embreagem nova. O carro não faz um barulhinho agora quando pisa na embreagem, ficou zero novamente, tá? Tá aqui ó, as pecinhas aqui, ó. Acho que eu tinha mostrado ali antes, né? Aí ó, o tensor é o mesmo original, NSK, tá? Rolamento NSK que vem na Gates aqui. Correia dentada Gates, ó. A mesma que foi tirada do carro. Ó, Gates também, tá? Toda ressecada, olha aqui ó, as marcas aí ó, se rasgando já aqui ó. Olha aí ó, pronta para rasgar. Embreagem Sachs, tá aí o que sobrou dela. Rolamento aí ó, os pedaços do rolamento, o tubo guia e o resto do rolamento que derreteu no tubo guia aí ó, tá? Tudo no trato, tudo peça top, tá? Para receber esse talento aí ó, tá sempre na descrição aí, no Instagram e no YouTube, tá sempre a descrição do contato aí, que é agendar aí, tá? Um abraço aí, gurizada.